responsabilidade ela não me incomoda, mas me incomoda a ausência do Felipe, é lógico, porque é um jogador de muita qualidade que já voltou para o Brasil aí há mais de um ano, então ele tem uma liderança muito maior no grupo ainda que a minha. E pela qualidade, pelo jogador que é, a gente já viu ontem que a gente teve um pouco de dificuldade em fazer jogadas pela esquerda. E eu também estava muito ansioso para que a gente pudesse jogar junto e continuar vencendo os jogos como a gente venceu contra o Inter, contra o Atlético Paranaense. Eu acho que a gente podia jogar junto, sim. Infelizmente, por motivo de contusão, ele vai ficar parado um tempo, mas eu imagino que seja um tempo curto e que ele ainda vai voltar nesse Brasileiro para nos ajudar. Eu torcer para que a artroscopia seja bem feita, que a recuperação seja bem feita o mais rápido possível, porque realmente é um jogador importante. Perder um jogador do nível do Felipe nesse estágio de competição, eu acho que o nosso time vai sentir, mas eu espero que os resultados continuem sendo bons.